Primeiramente, agradecer a Deus. E segundo a nossa equipe, CSA, primeiro ano que eu estou com eles jogando aí. Todos os anos, os três últimos campeonatos, eles foram finalistas, campeões. Estou tendo o prestígio de jogar o futebol com eles. O jogo foi suado, o time da Sapulândia, crendo ou não, é um jogo pegado. Os caras veem cara de fora, veem reforço. Mas graças a Deus, nós deu o melhor dentro de campo e saímos com a vitória. E esperar a finalzona dia 10 agora. Muda alguma coisa para a final? Não, não. Do mesmo jeito, raça desde o primeiro jogo. E vamos até o final, buscar a taça. Algum ponto negativo que você identificou durante o jogo? Falta. O time nosso faz muita falta, mas no decorrer do jogo nós estamos tentando melhorar e graças a Deus nós estamos classificados aí. Otimista para a final? Opa, Deus quiser, vamos ser campeão. Nossa tendência é ser campeão desde o começo do campeonato que nós estávamos atrás. A equipe está motivada? Tá, graças a Deus. Está todo mundo de cabeça erguida e jogando.